Fala, delícia! Quer entrar no grupo free totalmente de graça? Só clica nesse link aqui e vem ver o que a gente tá aprontando, que a gente não pode mostrar aqui. Só aproveita. Ai, foto cara. De cu, a gente recebe, eu recebi muita foto cara. De cu de homem. Né? Os caras mandam pra mim. Será? Foto... É magrelo, os caras acham que magrelo é magrelo. Por que fazem isso com você? Não, eu prefiro saco, não sei porque vocês estão mandando foto do cu, velho. Os caras me conhecem. Eu falei pra ele, eu fui convidado pra festa dos ursões essa semana. Nossa, Pool Party. Pro party dos ursões. Eu agradeci, falei obrigado, mas eu acho que eu não quero, não. Compromisso. Vai rolar eu com os caras lá na festa. Ô, Débora, eu queria agradecer demais a sua presença aqui. Que legal te receber aqui. É, antes de ir embora, a gente vai fazer um tem ou não tem. Sim. Eu vou aproveitar, nem vou chamar o Chachá. Deixa o Chachá fora daqui. Não, você vai ficar aqui. Se você tiver vontade. Deixa o Chachá fora, fica você. Você é muito melhor que ele. A gente vai fazer um tem ou não tem com vocês, tá? Pra saber o que tem ou o que não tem no conteúdo de vocês. Pode ser? Pode ser. Começando com o Leleco, tem ou não tem? Eu já sei que tem, mas eu quero saber se tem diferenciados, que é os brinquedinhos, assim. Você tem conteúdo com brinquedo e quais são os mais diferentes, assim? Tem. Os mais diferentes são... O que são duas cabeças. Sim, tô tentando imaginar. Isso aí só é ouvir e falar só. E duas cabeças. E quem vai mais diferente. Silicone, né? E quem vai em cada ponta? Dois meninos. Dois meninos. Tá. Malicioso você, Lelé. São duas pontas, eu quero. Malicioso com o nosso convidado. Preciso entender, gente. É porque o cu é pra ele, né? É, ele é do boteco. Se tiver sobrando, meu cu tá pra jogo. Meu cu tá dando três pontas, né? Não tem a terceira ponta aí? Meu cu tá dando bote aqui, ótimo. Galera. Tem ou não tem? Eu sei que você falou que faz pouco, mas tem conteúdo de anal? Tem. Tem? Da minha primeira vez, inclusive. Ah, você tá zoando. Sério. Então, a galera que quiser ver a primeira... E a primeira vez na vida. Na vida. Perdendo o lacre do... Botijão. Teve griteiro? Foi difícil? Faz. Calma. Vai devagar. É? Um quilo de lubrificante. Foi Sim. bom ou foi... Foi bom. Era do jeito que você imaginava? Não. Não? Achei que era melhor. Que ia ser, né? Ah, tá. Não, então sim. Não chegou daquele... Não. Nada. Ah, porque você, tipo, tem várias coisas do sexo que você gosta, né? Tipo, você sente prazer. Acho que você imaginou que seria, tipo, um Nossa, auge ainda maior, né? Sim. É. Porque quem gosta, gosta. Você vê que a galera elogia as meninas, essa calorista. A Marcato não fica fazendo tua cabeça assim? Tipo, ai, amiga, tem que dar o cu, né? Sim. O rodízio. Ela falou pra ele. E hoje tem rodízio de cu. Falei, rodízio de cu, não. É o cu de todo mundo. É, ela mesmo? Forçou uma barra, mas menina, não, hoje não dá. Aí eu falei, nem eu. Ela tá bom, então eu dou. Ela era. O rodízio virou ela. Só ela. Eu falei, Luísa, se você quer, fala logo, né? Falei, eu não vou dar, não. Ela mesmo. Recusou. E era pra ele, eu falei, não, vai com ele, vai comer só você então. E foi. Tá bom, tá. O diesel de cara. Ainda assim ele ficou bem no lucro, vamos lá. Ficou. Bem, porra. Tá mesmo. Todo lugar é lugar, não importa onde a gente tá. Todo lugar é lugar, não importa onde a gente tá. Stop.